pode ficar transportando cachorro assim não. Isso é maus tratos. Como é que ele não sabia também não? Primeira vez que ele tá sabia. Levando. Nós colocamos ele dentro do bagageiro pra entrar agora, porque ele se escocou aí, a gente limpou lá dentro e botei pra cá. Foi, não, mas não foi transportar ele. Cadê a água? Tudinho. Qual? Wow.